E mais uma capota Keco instalada nessa Chevrolet 10 High Country. Um cliente de extremo bom gosto. O carro ficou diferenciado a qualquer outra picape dessa modalidade. Essa capota, para quem ainda não conhece, é a única do mercado que proporciona. Tudo que uma capota ideal teria que oferecer: né? praticidade, segurança, uma vedação diferenciada, iluminação na caçamba. Quem tem picape sabe de todas essas dificuldades. E tá aí um produto que resolve sua vida. Chamamos de a capota das capotas e você encontra aqui na Decal 136. Decal 136 acessórios, a loja que tem prazer em atender.